A Semana Internacional de Música de Câmara do Rio de Janeiro achou a sua identidade esse ano. O festival hoje vive, tem uma casa, tem uma identidade, tem uma cara. E esse é o encontro do mundo com o Rio de Janeiro. Com a intimidade da música de câmara. Feita no Rio, feita no Brasil, feita no mundo, para todo mundo. Esse ano, o conceito foi mais aprofundado e enraizado justamente por essa relação com a Cidade das Artes, que ficou mais profunda. A visão da Cidade da Música é uma visão absolutamente pioneira, arrojada, né? De trazer para cá o melhor espaço para um lugar que não tem tradição desse consumo, dessa forma de arte. E ao longo dos anos, essas pessoas vão começar, da mesma forma como as pessoas que vivem aos arredores do Teatro Municipal, da Sala Cecília Meirelles, que estão ali, esses dois equipamentos estão ali há 70, mais de 100 anos, esse aqui precisa ser ocupado. Que daqui a 20, 30 anos, ele também vai ser clássico. Mas tudo que é tradição, um dia foi novidade. That you know, growing a festival takes time. This is the fourth year, and it feels just much more substantial. I think more and more people are getting to know the festival and getting more comfortable coming to this new facility, which is marvelous, by the way. The acoustics are fantastic. The hall is amazing to play in. It's one of the best halls we've played in. Ever, yep. I would say. It's really, really nice. Yeah. The acoustic is really fabulous. Esse ano a gente teve 20 estudantes, né, de música. Eles ficaram internados aqui, no mesmo hotel, nas mesmas situações, nas mesmas condições dos músicos internacionais. Foi muito bonito vê-los por aqui, andando pra lá, pra cá com seus instrumentos, entrando numa sala atrasado. A sensação que você tinha é que você estava dentro de uma escola de música. E essa é a ideia desse complexo. É uma Juilliard brasileira. A gente tem também aqui capacidade de receber os ônibus todos que vêm das escolas, podem estacionar, as crianças vão saindo, elas sobem essas escadas. No momento que elas veem essa amplitude dessa arquitetura fenomenal, aquilo já vai abrindo a mente da pessoa, ela já saiu do mundo dela. Your job is to use your imagination to build your own story out of the music. There's no wrong answer. There's no correct answer. Eu estou muito emocionada, muito agradecida, muito feliz de estar vendo o sonho realizado. Oferecer essa oportunidade para eles é a realização de um professor. Achei impressionante, cara. O bagulho é diferente, muito maneiro, interessante pra caraca. Toca muito, cara, não tem nem o que falar.
Eu acho que nunca houve tanta fome pela música de qualidade. E a música de câmara, os grandes compositores escreveram suas melhores obras para a música de câmara. Você chegar aqui e tocar com músicos americanos, com músicos russos, com outros colegas brasileiros que você não está acostumado a tocar. It's also inspiring for us to try to collaborate with other musicians and also to collaborate with other musicians from another part of the world, because there are different. It's clear that there are different styles of playing. A bagagem é diferente e só enriquece quando você se junta a uma outra pessoa, né, com essas características para tocar. É uma coisa muito, muito bacana esse intercâmbio, mas a experiência para mim fantástica está sendo fazer parte desse melting pot da minha cidade natal. Eu gosto muito da ideia de misturar a música de câmara brasileira, seja contemporânea, seja histórica, seja o que for, com a música de câmara internacional, cosmopolita, o que for. Quanto mais misturado, melhor. Essa é a cara do Brasil e a cara do nosso tempo. A gente tem alguns festivais que a gente sabe o quanto batalham, quanto é complicado a gente fazer festivais no Rio de Janeiro, no Brasil, e essas iniciativas resistentes fazem toda a diferença. Nós tivemos músicos cariocas todas as noites, obras de compositores do Rio de Janeiro, de várias épocas, inclusive do pré-nacionalismo, como Henrique Oswald. E no final, esse encontro inusitado do choro com a orquestra de cordas. Foi um encontro de gerações em favor do Rio de Janeiro, da beleza musical dessa cidade. Com a juventude fazendo música clássica e a velha guarda segurando o choro e trazendo essa mistura. Primoroso, os meninos estão arrasando. E é uma paixão você vê eles com um sorriso no rosto, interpretando. É apaixonante ver essa juventude, esses jovens, né? Com tanto talento. Um menino de 14 anos, né? Estamos assim, aqui mais bacados ainda. Eu estou impressionada com a ousadia dessa junção, desses instrumentos incríveis. O trabalho da Simone é lindo e da academia toda. E enfim, eu sou fã. Quem perde um espetáculo desse perdeu um pouco de vida, porque é sensacional mesmo.